de um. Tomasse! Queima! Queima! Cuidado! Queima! Não vai não. Caramba, cuidado. Não vai não. Cuidado. Cuidado. Não vai me alcançar. Prepara. Cuidado. Não vai me alcançar. Cuidado! Cuidado! Essa é pra você! Prepara! Não vai! Cuidado! Senga! Glorioso desse... Aonde dois? O Massi! Cuidado! Aqui está! Jutsu de invocação! Arte Eremita! Leque de chamas dos cinco deuses de fogo! Arte da roupa do leão gigante! Chega de brincadeira! Cuidado! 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 Vitorioso decidido! Último round! O Massi! Tirai a espada! Experimente um pouco. Cuidado, Senga! Queima! Caramba! Queima! Cuidado! Cuidado! Queima! Cuidado! Ainda não! Cuidado! Cuidado! Para! Senhor Gira, Gama Senin da Montanha Miopo, esse sou eu. Vitorioso decidido. Já chega! Agora você percebe a força do Gama Senin? Senão não, hein?